Olá pessoal, bem-vindo ao canal Descomplicando Bancos. Nesse vídeo aqui eu vou falar cinco coisas que você precisa saber sobre o PicPay Card, sobre o cartão de crédito do PicPay. Então a gente vai falar de algumas coisas aqui bem interessantes e que você precisa estar ciente. Bom, eu acredito que você já tem uma conta aqui no PicPay. Se por acaso você ainda não tem, tem um link aqui na descrição que você pode abrir a sua conta. E é claro, para você ter um cartão de crédito ou um cartão de débito, você vai precisar, primeiramente, de ter uma conta aqui no PicPay. Mas antes de mais nada, eu já peço que você deixe o seu gostei, se inscreva aqui no canal. Você está no Descomplicando Bancos, o canal mais completo do YouTube, onde a gente aborda assuntos bancários e financeiros, sempre trazendo uma solução de forma prática e objetiva que vai te ajudar nos seus problemas e dúvidas. O PicPay, como todo mundo sabe, ele se popularizou muito, principalmente no ano passado, no caso 2020, né? Ele ficou mais popular ainda devido aos problemas que nós já sabemos. Então muita gente passou a usar o PicPay. Só que eu sei que a maioria das pessoas gostaria de ter um cartão de crédito do PicPay. Quando você entra no seu aplicativo do PicPay, se você reparar, o primeiro ícone já aparece assim, olha, pedir cartão. Então, por aqui, você já pode solicitar o seu cartão. E aqui ele fala que é um cartão de crédito e débito sem anuidade, sem tarifas e aceito em qualquer lugar. E aqui, pessoal, é o seguinte: não é porque aparece essa mensagem para você pedir um cartão que já tem um cartão aprovado para você e nem que o cartão que vai vir vai ser um cartão de crédito. Quando você clica aqui para pedir agora, você vai preencher alguns dados aqui, colocar as informações que são necessárias e após isso, os seus dados vão passar por uma análise e aí sim vai ver se vai ser aprovado um cartão de débito ou um cartão de crédito para você. O banco que está por trás do PicPay, né, na emissão do cartão de crédito, é o banco original. E eu vou falar dos pontos importantes a ser ressaltado sobre o cartão de crédito aqui do PicPay. Bom, primeira coisa que é muito interessante é o seguinte: é um cartão de crédito sem anuidade. Então, cartões de crédito sem anuidade já é um ponto positivo e já vale a pena a gente fazer. Com relação ao limite, o limite máximo que o PicPay costuma disponibilizar é até R$ 5.000, mas é óbvio que vai depender do perfil de cada cliente. Então, para que você tenha um limite desse, o seu histórico tem que ser muito bom, a sua renda tem que ser muito boa, né? E o PicPay vai avaliar cada cliente caso a caso e vai estipulando valores para cada um. E é óbvio, mesmo que você tenha um limite baixo, né? Você foi aprovado no cartão de crédito, mas veio um limite de R$ 400, por exemplo, né? Que é um limite baixo. Conforme você vai usando, vai pagando e eles vão te conhecendo, a probabilidade é que esse limite vá aumentando gradativamente. Esse vai ser um cartão de crédito onde você vai poder fazer compras em qualquer estabelecimento, fazer compras parceladas em até 12 vezes. Uma coisa legal é o seguinte: esse cartão de crédito do PicPay, ele tem um programa de cashback que você pode receber até 5% de volta. Existem as regras lá, mas toda vez que você faz uma compra, você vai estar ganhando cashback. O cartão de crédito do PicPay, a bandeira dele é a Mastercard. Esse cartão, ele já conta, né, com aquela tecnologia contactless, é aquela que você consegue só aproximar o seu cartão na maquininha e você já consegue pagar. Então não precisa digitar senha nem nada. Mas esse tipo de pagamento, ele está limitado a um valor de R$ 50. Você só pode comprar só encostando o seu cartão na máquina se for valores abaixo de R$ 50. Mais do que isso, você tem que digitar sua senha normal. Outra coisa é o seguinte: você consegue fazer saque pelo seu cartão de crédito. Então, geralmente, as empresas, ela disponibiliza um saldo onde você consegue fazer saque através do caixa eletrônico 24 horas. Porém, esse saque, se ele for feito pelo cartão de crédito do PicPay, ele tem um valor, uma tarifa de R$ 9,90 para cada saque que você realiza. E se você tiver no exterior, né, porque ele é um cartão de crédito internacional, aceito lá fora, mas se você quiser fazer um saque num terminal que não seja no Brasil, você vai pagar uma tarifa de R$ 19,90. E um detalhe importante aqui é o seguinte: se você for fazer um saque num caixa eletrônico dentro do aeroporto do próprio Brasil, pode ser que você seja cobrado uma taxa adicional, né? Porque só pelo fato de você estar dentro de um aeroporto, ele já cria um vínculo internacional, mesmo você estando em território brasileiro. Acredito que não vai ser o caso da maioria das pessoas, mas é bom a gente se atentar aqui a esses detalhes. E assim, pessoal, eu não preciso nem dizer
que para que você tenha um cartão de crédito, se você estiver negativado, se o seu score for muito baixo, é muito difícil que você consiga aqui o seu cartão de crédito. Então, na hora que você for preencher lá toda a sua proposta e você estiver nessa situação que você sabe que seu crédito, seu histórico não está muito bom, a probabilidade, quase 100%, é que vai vir um cartão de débito para você. E o cartão de débito você pode utilizar também em qualquer lugar, basta você ter saldo na sua conta do PicPay. E uma coisa que eu esqueci é o seguinte: na função débito você também consegue fazer saque no caixa eletrônico. E se for o seu primeiro saque no mês, é gratuito, não vai ser cobrado nada de você. Agora, se já for a partir do segundo saque que você está fazendo no mês, existe um valor que será cobrado de R$ 6,90. E tem umas regrinhas aqui, olha. Você não pode sacar menos de R$ 20, você não vai conseguir sacar. O valor máximo por dia é R$ 1.000. E o valor máximo por mês que você pode sacar da sua conta do PicPay são R$ 5.000. Eu espero que você consiga o seu cartão de crédito, que você use de uma forma consciente e que seu limite ele vá aumentando cada vez mais. Mas para isso basta que você pague direitinho, que você seja um bom cliente, um bom consumidor, que com certeza você vai ser um cliente que vai ser disputado por todas as empresas. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu gostei aqui, se inscreve no canal, porque a gente está sempre postando novos vídeos que vão te ajudar no seu dia a dia. Obrigado e até o próximo vídeo.